Fala galerinha, tudo bem com vocês? Aqui é o professor Cláudio Capac e no vídeo de hoje eu vou passar uma variação para você utilizar na sua paletada de samba e pagode. Então não esquece de seguir o perfil se você está assistindo aqui no Instagram, se inscrever no canal, curtir bastante, vamos que vamos, compartilha com geral, porque essa dica vai ser muito legal. Bom, galerinha, aqui com o nosso cavaco, tá? A gente vai separar as cordas aqui em dois grupos, tá? O primeiro grupo, as cordas graves, tá? Que são a quarta e a terceira corda, as duas cordas de cima aqui, a ré e a sol, beleza? E o segundo grupo vai ser as duas cordas inferiores aqui, né? Que é a segunda e a primeira corda, tá? A si e a ré. Então, primeiro grupo, segundo grupo. Primeiro grupo a gente vai chamar de tum, tum, tum. Tum, o grave, tá? E o agudo, tá. Então, tum e tá. Pra gente ficar mais fácil aí a gente pronunciar e você pegar o movimento com mais facilidade. Então, a gente vai fazer tum, tum, tá, tá, tum, tum, tá, tá. Então, ó. Tum, tum, tá, tá, tum, tum, tá, tá. Mais uma vez, ó, mais lentinho. Tum, tum, tá, tá, tum, tum, tá, tá. Mais uma. Você tem que prestar atenção nesse movimento. Não misturar as cordas, ou seja, procurar tocar os grupos individuais, tá? Não misturar os grupos. Por exemplo, ó. Dessa forma, eu tô tocando, misturando a terceira corda com a segunda corda, desculpa, né? Que é a corda si. Ou seja, o grupo agudo aqui com as cordas graves, misturando agudo com grave, grave com agudo, enfim, vira uma bagunça. Então você vai tentar não misturar esses grupos, tá? Quarta, terceira, segunda e primeira. Uma dica aqui para pegar o grave, né, com mais facilidade, é você às vezes jogar a sua palheta um pouco mais à frente, tá? E não descer ela reta, porque nesse descer reto pode ser que você encoste na terceira corda. Então sobe um pouco ela, ó. Movimento tirando a palheta do cavaco. E depois os dois grupos aqui também. Tá? Tô fazendo aqui no acorde de ré com sétima. Eu vou dar um exemplo para vocês no quadradinho de Fá. Fá maior, Ré com sétima, Sol menor e Dó com sétima. Bora tentar? Bem lentinho, tá? Um, dois. Um, dois, três e um, dois. Tum, tum, tá, tá, tum, tum, tá, tá. Um, dois. Tum, tum, tá, tá, tum, tum, tá, tá. Vamos lá. Um, dois. Beleza, galera? Essa foi uma dica bem legal, uma variação muito legal de colocar dentro das músicas, tá? Vídeo rápido e direto para você pegar essa variação. Coloque aí dentro das suas músicas, me marque lá nos stories do Instagram, coloca lá, eu aprendi essa variação com o Claudio, me marca que eu quero ver como você está fazendo. Fechado? Não esquece de deixar aí nos comentários suas dúvidas, sugestões e vamos que vamos. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu!